Você pode virar à esquerda? Tudo que esquerda? Sobe, desce, tudo que entra, sai. O que estamos fazendo? Achei que você fosse ver a sua família. Eu vou. Amanhã talvez não veja mais. Tudo que nasce morre. Tudo que vem se vai. Hoje morreu um sonho. Que ele descanse em paz. Eu não sei o que dizer, mas... Temos controle.